Rolada de bola pelo meio, a tentativa do Evandro. Ele prefere acionar aqui na esquerda o Felipe Jonathan. Escapou da marcação. Soteldo no cruzamento, teve desvio! Do Santos, Felipe Jonathan escapou legal, deu o troco pra cima do Eduardo, que escorregou, acionou o Soteldo, e o baixinho, quando percebeu que dava pra cruzar, cruzou, contou com o desvio do Gum.